Olá pessoal, boa tarde para quem está ao vivo aqui com a gente, quem estiver assistindo depois, um olá. Eu sou o Lucas Delgado, eu sou diretor e fundador aqui da Emerge. Isso, só um momento que eu estou duplicando, agora sim. Estava com retorno aqui alto, eu não estava conseguindo concentrar. Mas, bom, a ideia é que hoje a gente discutir um pouquinho um pouco mais sobre Emerge Bio, né? Então, falar um pouco dos desafios que a gente está trabalhando, especificamente. Consegui aprofundar aqui com a equipe da Indorama, que vai trazer um pouquinho dessa perspectiva dos desafios que eles estão trabalhando diretamente, um pouco do desdobramento, detalhamento de qual a expectativa, apresentar um pouco a empresa também, na nossa expectativa, exatamente para ter um pouco mais de profundidade, compreensão, e que seja um espaço para quem está ao vivo aqui também poder conversar, tirar alguma dúvida específica, colocar alguma pergunta. É um espaço de bate-papo acima de tudo aqui, para a gente conseguir esclarecer alguma coisa. Então, fiquem super à vontade, a gente vai discutindo, a gente vai ter um momento aqui rápido de apresentação da equipe também para vocês conhecerem um pouco melhor e em seguida a gente abre para perguntas. Eu lembro que a gente tem aqui ao lado o chat no YouTube, então fiquem super à vontade para já ir deixando perguntas, não precisa ser ao final. Podem ir colocando aqui o que vocês acharem que for pertinente, o que vocês quiserem saber. A gente tem tanto pessoas da equipe da Emerge quanto da equipe da Indorama acompanhando também para ir direcionando alguma coisa, ou se for algo, mesmo que seja simples, seja uma dúvida inicial, a gente vai ter o maior prazer em responder. E ao longo da conversa, a gente vai trazendo essas perguntas para serem respondidas. Se eventualmente não houver tempo de responder todas, a gente vai recolher isso e vai responder de alguma forma via e-mail, via qualquer outro meio de comunicação. Tá joia? Bom, eu vou puxar uma apresentação aqui rapidamente, só para falar um pouquinho para quem ainda não teve o contato com a Emerge, o que que a gente está fazendo, o que que a gente tem feito, e falar um pouco também sobre o Emerge Bio, mais especificamente, né? Então, rapidamente sobre a Emerge, nós somos uma empresa que vem trabalhando aí desde 2017 nessa integração entre ciência e mercado, né, promovendo inovação por meio de Deep Techs. Então, a gente tem simplificado essa geração de resultado entre empresas e soluções de base científica nos seus mais diversos componentes, desafios e estruturas, né? Então, independente do tema, a nossa expertise mora nessa intersecção. E a gente tem impulsionado, por meio de diversas linhas de trabalho, junto com companhias e cientistas, startups, que é exatamente nessa parte de análise estratégica, tentando compreender aonde isso se encaixa, a parte de scouting tecnológico, exatamente para trazer, que é um pouco do que a gente está fazendo aqui, né? Mapear soluções, iniciativas, grupos de pesquisa e projetos que possam ter adesão a algum tipo de desafio específico dentro do contexto de companhias. A gente tem feito a estruturação de soluções também, que é um pouco do que a gente vai viver como etapa aqui também do Emerge Bio, que é a construção do business case, é auxiliar o grupo de cientistas da startup a modelar o projeto de tal forma que a gente consiga uma avaliação mais clara, uma dinâmica mais clara de parceria com as companhias, e a gestão da parceria, que é também um pouco dessa parte de ajudar a estruturar o processo de acordo, seja de transferência de tecnologia, de co-desenvolvimento, e depois ajudar a gerir isso para que, enfim, isso ocorra da melhor forma possível, com os melhores resultados possíveis. E nessa jornada nossa, a gente já teve a oportunidade de trabalhar com muitas companhias, né, em diversos setores. Eu acho que esse que é um pouco do que a gente fala, né? Assim, o tema ele é super relevante, mas a gente consegue transitar entre eles por algumas competências que a gente possui. Então é sempre um prazer aqui, a gente tem inclusive universidades e institutos também que contrataram a gente para fazer trabalho. E aí, sem enumerar aqui os dezenas de universidades e institutos que a gente tem trabalhado, não só no Brasil, mas fora do Brasil também. Então, enfim, a gente tem alguns números importantes que demonstram um pouco dessa experiência. A gente, né, já teve a oportunidade, espero aumentar aqui na Emerge Bio, de ter trabalhado com mais de 2.500 soluções Deep Techs. A gente tem mais de 30 mil cientistas em base. Enfim, a gente tem mais de 100 universidades parceiras e a gente já realizou mais de 40 projetos efetivos nesse processo de integrar, de gerar resultado entre Deep Techs e empresas. Bom, mas o que importa aqui hoje, especificamente, não é falar da Emerge, isso aqui é só para trazer um panorama do que a gente tem feito e como tem trabalhado. O foco aqui é no Emerge Bio, então eu vou passar alguns tópicos aqui rápidos, explicando um pouquinho mais do que imagino que você já tenha tido a oportunidade de ver, seja no site, seja alguma comunicação que você recebeu do nosso lado aqui também. Mas, bom, o nosso maior objetivo aqui é fazer aquilo que a gente sabe fazer como Emerge, aquilo que é o nosso ponto alto, que é conectar, integrar, é promover parcerias entre soluções Deep Techs que
são aqui aquelas soluções que vocês possuem, aquelas com base em ciência, e tópicos estratégicos de inovação e sustentabilidade das companhias parceiras aqui, uma delas da Endurama. Então, a ideia é exatamente a gente conseguir construir uma relação ganha-ganha sempre. Eu acho que o nosso maior objetivo é esse, para construir parcerias sólidas que gerem resultados sólidos para todos os lados, né? E, especificamente, a gente está fazendo isso sob o aspecto de sustentabilidade, né? Então, a gente está falando de dois grandes pilares que se desdobram nos desafios que vocês tiveram já a oportunidade de ver, e a gente vai detalhar um pouco aqui. Um que é a partir da biodiversidade, então tecnologias que promovam o desenvolvimento de soluções utilizando insumos da biodiversidade brasileira, que é vasta, é a mais abundante do mundo, e também para a biodiversidade, então de processos e estruturas que reduzam o impacto na biodiversidade e no meio ambiente de forma geral. Então a gente está falando da sustentabilidade no seu aspecto mais amplo, né? E aí, como que vai ser a dinâmica da Emerge Bio, basicamente, né? As equipes que trouxerem as tecnologias, elas podem ser de pesquisadores e cientistas, podem ser startups ou empresas, podem ser unidades Embrapi, Instituto Senai de Inovação, outros institutos de inovação. A gente não tem nenhuma restrição sobre a origem. Mas, ô Lucas, eu tenho uma tecnologia, eu nem sei se é uma tecnologia, talvez seja um projeto. Será que cabe? Será que faz sentido? Eu estou dentro da universidade, eu não quero criar uma empresa com isso. Não tem problema. Aqui o nosso o conceito é o mais amplo possível, né? Então, a gente está falando de promover essa estrutura de parceria entre soluções de base científica e companhias. Não importa onde estejam. Então, traz, se tiver, inclusive, dúvida, será que a minha tecnologia se enquadra? Será que isso aqui é visto como tecnologia pelo projeto? Eu acho que o próprio formulário que a gente coloca com as informações ali, eles ajudam a modelar sobre isso, tá? Então, acho que as duas únicas restrições que a gente vai ter é, ela tem que ser baseada em ciência e alinhada aos conceitos de sustentabilidade que a gente apresentou aqui no projeto, e o próprio questionário direciona isso. E o outro, que ela tem que estar, obviamente, alinhada a algum desafio aqui, que são desafios com uma amplitude interessante. Então, ela permite uma flexibilidade de proposta, certo? E a gente tem verticais que foram definidos junto com as três empresas parceiras que a gente está trabalhando esse ano, né? Aqui a Endurama, o Grupo Boticário e também a Ourofino. Então, que se resume em cinco grandes estruturas, né? Insumos da biodiversidade para o desenvolvimento sustentável, novas tecnologias para o bem-estar animal, matérias-primas alternativas para a redução da pegada de carbono, novos materiais e processos para mercado de embalagens e ecoeficiência nos processos industriais. E aqui se desdobra em algumas questões, algumas delas que a gente já vai falar aqui com o time da Endurama, tá bom? Em termos de cronograma, é importante destacar essas datas, né? A gente teve até o dia 21 de julho para definir que a gente trouxe as estruturas, definir com as companhias quais eram as demandas. A gente fez um trabalho a quatro mãos com cada uma delas, né? Então, na verdade, há muitas mãos para chegar nessa estrutura do que faria sentido e aquilo que seria possível também, que faria sentido ir para o ecossistema para trazer. A gente está nessa fase agora de mapeamento, que começamos no dia 24 de julho, a gente vai até o dia 22 de setembro. Então, isso não necessariamente é o cadastro aqui das tecnologias, né? Então, a gente está falando aqui do processo completo, do processo de avaliação, porque em seguida a gente vai para a estruturação dos business cases, que vai de 12 de outubro até dia 21 de dezembro. E ali a gente vai ter um espaço seguido em janeiro também para apresentar e discutir um pouco desses business cases, que são essas propostas de como elas vão ser integradas. Muito bem. Se surgiu qualquer dúvida sobre a dinâmica do Bio aqui que não tenha ficado clara ainda ou que minha explicação tenha faltado, fiquem super à vontade de novo para deixar qualquer questão aqui no chat. Ao final, a gente vai respondendo, mesmo que seja sobre a estrutura do programa, não precisa ser só sobre os desafios específicos. Mas, nesse momento, eu queria chamar aqui a turma da Endurama para se apresentar. Não vou fazer aqui a queimar a largada e já apresentá-las. Vou deixar que elas se apresentem. Para explicar um pouquinho também o que é a Endurama, a empresa, como ela tem trabalhado, e um pouco também dessa dinâmica e expectativa dentro de sustentabilidade. Então, por favor, Juliana e Renata, fiquem super à vontade. Olá, pessoal, boa tarde. Um prazer estar aqui com vocês hoje, Lucas. Bom, vou me apresentar, já que eu comecei a falar aqui, vou me apresentar rapidamente e depois passo a palavra para a Renata. Ela vai iniciar aqui o nosso bate-papo. Eu sou Juliana, sou responsável pela área de sustentabilidade, né, de um dos segmentos da Endurama, que a Renata vai falar um pouquinho mais a fundo.
Tenho toda a minha carreira na área de sustentabilidade, grande parte aí desses anos no setor químico. Então, depois eu vou compartilhar um pouquinho com vocês mais sobre os nossos desafios referente à nossa estratégia de sustentabilidade, o que a gente está buscando, quais são os compromissos públicos que a gente tem. Então, um prazer estar aqui hoje com vocês. Muito obrigada pela presença de todos. Bom, vou pegar a bola aqui. Prazer estar aqui com vocês de novo, né? Falando desse tópico, para a gente é tão inspirador. Meu nome é Renata, eu sou responsável pela área de gestão de inovação. Inovação aberta na Indorama, e estou na companhia já há quase 16 anos, passando aí por diversas áreas, né, bastante ligada ao negócio, então compras, vendas, marketing, e aí os últimos 5 anos à frente da área de gestão de inovação. Acho que são temas aí bastante ligados, né, e conectados aí também com a parte de sustentabilidade. Vocês vão ver um pouco na nossa apresentação que a gente começa em seguida. Um prazer de novo estar aqui com vocês. E acho que, Lucas, a gente já começa aqui com a apresentação. Deixa eu só compartilhar. Lucas, só a minha tela, tá? Que a gente começa. Isso. Vamos lá. Bom, vamos lá, gente. Então, a gente começa, acho que, com uma apresentação com essa capa, não por acaso. A gente vem aqui com a iniciativa da Emerge, que a gente, o Lucas apresentou para vocês antes, a gente vai trazer mais detalhes. Ela fala de dois tópicos super relevantes para a Indorama, são inovação e sustentabilidade, né? A gente usa internamente, até externamente, o termo Innovability. Não por acaso, acho que já é um termo usado no mercado, mas para nós a conexão entre os dois temas é extremamente relevante e ela de fato acontece no dia a dia, ela precisa acontecer para fazer com que a gente supere aí os desafios que a gente tem, não só internos, mas os mercados que a gente atende também. E juntas, né, inovação e sustentabilidade, elas potencializam a geração de valor para Indorama e também para a sociedade, né? Então, são extremamente relevantes. Para começar, vou falar um pouco da Indorama em si. Então, a Indorama é uma empresa com mais de 20 anos, onde a gente tem 3 divisões de negócios, né? Que é a PET, Fibers e IoT. A Oxiteno, né? Está dentro da IoT, né? A Oxiteno faz parte da IoT, a IoT é uma das divisões de negócios da Indorama. É uma empresa que está presente global, está presente em 36 países, tem aí um faturamento em torno de 19 bilhões de dólares. A gente tem sites produtivos em 134 localizações e tem mais de 26 mil empregados. A propósito, não vou falar agora, que eu vou trazer mais um pouquinho de detalhes para frente, mas acho que o que mostra aqui para vocês do lado direito da tela, são empresas que foram adquiridas dentro dessas divisões, que traz aí um mindset super empreendedor, né? Então, de fato, a Indorama é uma empresa muito empreendedora, que nos últimos 20 anos fez mais de 50 aquisições que tornaram esse negócio aí como uma das principais, posicionando eles como uma das principais empresas químicas do mundo, e com esse footprint aí global onde estamos. Eu acho que para trazer um pouco esse mindset empreendedor, tangibilizar ele, não só nas aquisições que foram feitas, eu trago um pouco da visão. Então, a gente tem uma visão financeira bastante agressiva, onde a gente espera aí dobrar o EBITDA a cada 5 anos e também ter um múltiplo de EBITDA acima de 10. Então, são indicadores financeiros bastante agressivos e isso não será feito apenas por nós, será feito por colaboração. Então, quando a gente olha
por iniciativas como a gente tem agora com a Emerge ou qualquer outra que a gente tem externa com parceiros, elas são essenciais para que a gente consiga evoluir, não só nos nossos desafios internos, mas também nos desafios que a gente tem para entregar e melhorar a sociedade. A visão, ela está muito, acho que, conectada também com como a gente vai entregar a visão, está conectada com o nosso propósito. O nosso propósito é reimaginar a química juntos para criar um mundo melhor. Aqui na parte de reimaginar, é como a gente inova e transforma o nosso negócio para existir no futuro, né? Então, tem uma busca constante aí por inovação, ou como a gente entende, né, e atua nos nossos mercados. Química, acho que química é intrínseco a nós, né? Então, é o nosso core, é o nosso negócio, é o nosso conhecimento, é onde a gente, de fato, consegue aportar com as nossas tecnologias, né, e com infraestrutura, times, etc. Juntos, que traz muita parte de colaboração, e essa colaboração ela é essencial tanto para mitigar, quanto para acelerar, quanto para trazer conhecimentos complementares aos que nós não temos. E para criar um mundo melhor, acho que aqui é como já comentei antes, né, como a gente cria valor através de sustentabilidade e inovação, e complementariedade das duas aí faz com que a gente, de fato, entregue os desafios e um pouco do que a Juliana vai entrar um pouco mais em detalhe também na parte de sustentabilidade. Eu acho que o sucesso da entrega do nosso propósito, ela tem que partir principalmente de uma estratégia de companhia muito bem desenhada, né? E essa estratégia de companhia, ela começa aqui, acho que do coração, que é uma estratégia de negócio. Então, a gente tem estratégia de negócio desenhadas para todos os nossos negócios onde a gente atua, vou falar um pouco mais para frente. E aqui vem de um claro entendimento de como nossos clientes funcionam, como esses mercados estão atuando, quais são as tendências. Então, aqui é uma colaboração e acho que quase que uma ligação umbilical, né, com nossos mercados, nossos clientes. E também do entendimento do que a sociedade, as comunidades esperam, ou quais são as aspirações, né, da sociedade e das comunidades que nós estamos inseridos. Então, com essas estratégias de negócios desenhados e com uma estratégia de inovação muito bem desenhada, que parte daqui também, né? Você vê que elas se entrelaçam. Essa estratégia de inovação ela gera para nós aí um portfólio de produto aderente e estratégico às nossas necessidades e aos nossos mercados e clientes. E também temos aqui uma estratégia muito bem desenhada de sustentabilidade. A Juliana vai entrar um pouco mais em detalhe. Só que todas elas, de certa maneira, se conectam e estão interligadas para que a gente consiga, né, evoluir aí com a inovabilidade que a gente tanto fala e entregar a companhia, a estratégia de companhia, de empresa. Falando um pouco dos nossos mercados, para vocês entenderem onde estamos, né, onde a IoD está, eu acho a IoD tem duas grandes divisões, uma que a gente chama de upstream, onde estão ali ligados mais a parte, diria, mais de commodity e também o que alimenta o downstream, que é onde a gente está dando um foco maior, inclusive, na iniciativa da Emerge. E aqui em downstream, a gente atende 5 principais mercados, né? Então, nós temos a Home Personal Care Crop Solutions como os principais mercados da Indorama hoje, Energy Resources, Performance Products e Case. Case é Coatings, Adhesive Sealants and Elastomers. E aqui a gente traz um pouco, acho que a gente brinca internamente que se tudo, basicamente tudo que você olhar, deve ter alguma coisa da Indorama presente. Então, a gente traz alguns exemplos que são detergentes para roupa, ou então aditivos para cultivos, tintas, produtos cosméticos, dispersantes para aplicações de aditivos, de ativos nos cultivos, e também toda a parte aí de aditivos para inibição de corrosão e lubrificantes para extração de petróleo. Tá? Então, aqui são alguns exemplos de onde atuamos. E tudo isso é feito, né, como a gente entrega para o mercado, teria que ser via, né, uma estrutura muito bem robusta de inovação. Então, aqui a gente traz um pouco de números. A gente tem hoje 8 centros de R&D pelo mundo. Então, em North America, South America, Europa, a Austrália e Ásia. Então, ali a gente tem
uma atuação local, né, global. A gente tem um portfólio hoje muito focado em soluções sustentáveis e soluções verdes. De tudo que a gente entrega como resultado para a companhia hoje, 13% ele vem de novos desenvolvimentos. A gente tem uma equipe extremamente competente, com conhecimentos profundos e conseguem contribuir para a nossa evolução. E a gente está falando aqui de só em R&D, de mais de 340 pessoas, e também muitas das coisas que a gente desenvolve, coloca no mercado, a gente acaba tendo ali novidade, né? Ou algo novo de fato para o mercado que a gente faz via patentes, então a gente tem mais de 700 patentes ativas no mercado. E acho que um ponto importante que a gente traz aqui é a diversidade, né? E a diversidade está totalmente ligada aí também à inovação e sustentabilidade. Para exemplificar, a gente traz um caso aqui que a gente tem muito orgulho, a Juliane Pereira Santos, que é a pessoa que está na foto. Ela é uma pesquisadora especialista hoje do mercado de case dentro da Indorama, e o ano passado ela recebeu um reconhecimento, né, que é um prêmio de liderança da indústria na América Latina em inovação. Então, ele é um prêmio que a American Chemical Society dá para algumas pessoas que se destacam na indústria, e a Juliane, ano passado, ela foi a ganhadora. Então, é um motivo de bastante orgulho para a gente, e mostra quanto a gente, de fato, tem aí pessoas extremamente competentes no time para ajudar a gente a superar os desafios. Uma questão técnica aqui, mas vamos lá. E acho que o meu último slide, antes de eu passar para a Juliana, minha última mensagem, né, importante. Como eu já frisei antes, mas acho que vale reforçar aqui, tudo que a gente faz em colaboração. Então, nós temos hoje uma rede muito sólida, estabelecida, e uma conexão muito forte entre o nosso ecossistema de inovação interna e nosso ecossistema de inovação externa. E aqui a gente está falando, acho que eu frisei muito bastante já da parte interna, mas quando a gente olha para fora, a gente toca e vive e respira todos os pilares que a gente tem aqui no externo. Então, toda a parte de fomento, de startups, startups, parcerias, monitoramento tecnológico, ali olhando para o futuro, entendendo como os nossos negócios vão estar, o que que a gente precisa trazer para dentro, trabalhar, e toda a parte de acesso também à infraestrutura externa, que é complementar a nossa. Então, como eu disse, trabalhar em parcerias é extremamente relevante para a gente atingir o desafio. Essa conexão, essa rede que a gente vem construindo entre ecossistema interno e ecossistema externo, ela é crucial para fazer a gente evoluir e conseguir atender as necessidades, aí, os anseios e os desejos dos clientes, comunidades e sociedade. Então, aqui eu passo para a Juliana. A Juliana vai entrar um pouco mais na parte de sustentabilidade e aí no, na iniciativa que a gente tem com a Emerge. Ju, agora é com você. Super obrigada, Rê. Vou contar aqui com o apoio da Emerge para passar os slides. Então, a colaboração não está só ali no nosso ecossistema, pensando em empresas, stakeholders externos e assim vai. Quando a gente fala em sustentabilidade, a colaboração é crucial. Então, vocês vão ver que na nossa estratégia de sustentabilidade, a gente trabalha muito em colaboração com, eu posso dizer, com todas as áreas da companhia, né? E aí, para facilitar o entendimento das nossas verticais, que a gente já vai apresentar e vai passar por elas daqui a pouquinho, vale vocês conhecerem a nossa estratégia de sustentabilidade. Então, quais são os nossos temas prioritários? O que que a gente está se comprometendo a entregar, né? Então, vamos começar por aí. Então, eu vou pedir aqui o próximo slide. É uma estratégia recém-lançada, tá pequenininho aqui, mas eu deixo um QR Code. Através desse QR Code, vocês conseguem acessar ela em mais detalhes no nosso website. Lá também, trimestralmente, a gente divulga o percentual de atendimento de tais metas. E também a gente traz um pouquinho dos principais projetos que a gente está implementando para endereçar cada uma dessas metas. Então, primeira coisa que vale reforçar, a Renata falou do nosso propósito, e esse propósito é o grande guia para essa estratégia de sustentabilidade também. E essa estratégia, além de ter esse propósito como grande guia, ela é sustentada por três principais pilares. Então, um desses pilares, que é o verdinho claro aqui, é ter uma organização pronta para o futuro. Aqui nesse pilar é onde a gente foca nos temas de governança e social. Então, nós temos metas aí atreladas, né, ou ligadas
as nossas comunidades de entorno, então a gente tem várias plantas industriais em vários países com realidades diferentes. Então, para a gente é muito importante ter um bom relacionamento, reduzir os nossos impactos e ajudar essas comunidades de entorno. Então, uma das metas é ter projetos sociais em 100% das comunidades onde a gente, né, das regiões, comunidades onde a gente opera. A questão de cadeia de valor também é um tema muito importante para a gente. Eu vou falar um pouquinho mais sobre isso quando eu falar das verticais. Então, né, de nada adianta a gente pensar numa matéria-prima super, super bacana, que tem uma baixa pegada de carbono, mas que pode trazer algum problema ali pensando em cadeia de valor, rastreabilidade, desmatamento, trabalho infantil forçado, enfim. Então, por isso que a gente tem duas metas atreladas ao tema Responsible Sourcing. A gente tem mapeado quais são os nossos fornecedores críticos. Então, por exemplo, né, quais são os fornecedores únicos ou cadeias mais sensíveis. E aí a gente tem feito um assessment de sustentabilidade, né, convidando os nossos fornecedores para que eles façam essa autoavaliação e a gente conheça um pouquinho melhor a performance de sustentabilidade deles. E aí, com isso, a gente possa construir juntos planos de ação para todo mundo melhorar em termos de performance de sustentabilidade, promovendo desenvolvimento sustentável. Então, a gente tem metas atreladas à cadeia de valor. E aqui, a gente vale comentar, a Indorama ela é membro de uma iniciativa que chama Together for Sustainability. É uma iniciativa do setor químico para apoiar toda a cadeia de valor. E essa iniciativa conta com o apoio de uma plataforma para fazer esses assessments de sustentabilidade, que é o EcoVadis. Então, essa plataforma tem vários critérios, questionários, para a gente conseguir olhar aí para essa cadeia de valor também. Então, vale quem tiver interesse conhecer um pouquinho aí desses critérios também na plataforma da EcoVadis, porque para a gente é importante, é uma das nossas expectativas de quando a gente busca e encontra soluções, que essas soluções, potenciais futuros parceiros, estejam em linha aí com tal plataforma, metodologia, assim vai. Além disso, aqui ainda nesse pilar, a gente tem uma meta para trabalhar a questão de diversidade, né? Então, e aqui especificamente como compromisso público, a gente traz a questão da equidade de gênero. Então, a Indorama ela é membro do EPS, que é uma iniciativa da ONU. A gente tem um compromisso até declarado com a própria ONU, né, de ter pelo menos aí 50% da nossa alta liderança, né, representada aí por mulheres. E o fato da gente só ter equidade aqui não quer dizer que os outros temas da diversidade também não são importantes. A gente tem um programa, tem outros grupos de afinidade e assim vai. A questão de bem-estar e desenvolvimento, então, a gente tem vários programas, né, por exemplo, para ter um ambiente mais diverso, que eu já falei, né, na meta anterior, mas com maior qualidade de vida, desenvolver todos os colaboradores. E aí, uma maneira da gente mensurar essa evolução é através da nossa pesquisa de clima, de engajamento. Então, a nossa meta, vocês vão ver aqui que está atrelada, né, ou está relacionada a aumentar esse score ao longo dos anos dessa pesquisa, né, através da implementação de iniciativas, programas e assim vai, que vão aí olhar para o bem-estar e desenvolvimento dos nossos colaboradores. Como indústria química, a questão de segurança não pode ficar de fora, né, na nossa estratégia de sustentabilidade. Então, é um tema material, é um tema relevante e importante. Então, aqui a gente tem metas para reduzir os nossos índices de acidente, né, com as pessoas e nos processos. E, por fim, aqui nesse pilar, a gente tem duas metas atreladas à governança. Uma delas é investir em SD Venture, que tem um pouco a ver aqui do que a gente vai conversar hoje, né, e a ver com a parceria aqui com a Emerge também. Então, para a gente entregar todas as metas, que eu vou passar bem rapidamente, né, agora estou passando aqui com vocês, a gente precisa, né, investir. E a gente precisa sair da caixa, olhar para novas soluções, ideias, e assim vai. Então, uma das metas é atrelada a isso. E a outra meta tem a ver com um jeito de agir, de ser, né, e de fazer química de uma forma mais ética, transparente, né, e assim vai. Então, aqui a gente tem duas metas atreladas ao nosso programa de ética. Então, ter um programa robusto, homogêneo em todas as regiões que a gente atua, todos os países, e ter todos os colaboradores aí a par desse programa para que todo mundo possa implementar no dia a dia. Então, passei bem rapidamente aqui por esse pilar, né, de ter uma organização pronta para o futuro. Agora eu vou passar pelos outros dois. Vou, em seguida, aqui passar pelo azul claro, que é o nosso pilar que vai tratar a questão de descarbonização e ter, né, uma operação mais ecoeficiente. Então, aqui a gente tem todas as nossas metas ambientais e aí elas vão ser remetidas aqui quando a gente falar das nossas verticais também. Então, a gente tem duas metas atreladas a resíduos. Então, que a gente quer evitar
né, tratamento de resíduo gerado via aterro. Então, o que a gente busca são soluções que promovam circularidade, enfim, nem que seja recuperação energética e assim vai. E mais do que isso, a gente também quer reduzir a geração de resíduo, né? Então, tratar de uma melhor forma e reduzir sempre que possível. Depois, a gente tem metas atreladas à questão de água. Então, são duas metas aqui também. Uma delas tem a ver com estresse hídrico. Então, a gente já sabe que em algumas plantas, né, onde a gente opera, a gente tem menor disponibilidade desse recurso. Então, para essas plantas, né, a gente está desenhando um plano de gestão, digamos, mais agressivo, né, para que, de fato, a gente previna, né, que esse recurso, né, seja escasso ou não exista no futuro para as nossas operações e para as comunidades, e assim vai. Então, a gente tem aqui aprendido muito com alguns programas que já existem, inclusive da ONU, né, por exemplo, desse All Water Mandate, e assim vai. E essa meta também tem muito a ver, muita relação com os nossos estudos de risco climático, né, para entender qual a região que a gente tem que priorizar, quais são os riscos atrelados aí pela falta desse recurso, e assim vai. E outra meta que a gente tem aqui também é a meta de redução de consumo. Claro, então tudo que a gente puder fazer com menos recurso é melhor. Então a gente tem essa meta aqui também atrelada a isso. Depois a gente tem duas metas referente à energia. Uma delas é reduzir o consumo de energia e aumentar o nosso consumo por energia renovável. E aqui eu não estou falando só de energia elétrica, tá? Então entra a térmica também, inclusive... Vale fazer um parênteses, quando a gente fala de consumo de energia e tem a ver com emissão de gás de efeito estufa, para nossa empresa, energia térmica é o nosso grande calcanhar de Aquiles, eu posso dizer. Então, mais de 60%, quase 70% das nossas emissões tem a ver com consumo e produção de vapor. Então, vocês vão ver ali que a gente vai falar sobre isso nas nossas verticais. Então, energia, a gente tem essas duas metas, como eu disse, e depois a gente tem metas atreladas às emissões de gás de efeito estufa. Então, temos aí duas metas para escopo 1 e 2. Então, só relembrando, escopo 1 são as nossas emissões diretas ali que saem da nossa chaminé dentro das nossas operações. Escopo 2 tem a ver com a nossa energia comprada, né? E a gente tem uma meta também atrelada a escopo 3, que aí é o resto, né? Então, a gente fala aqui do restante do ciclo de vida. Então, matéria-prima, fim de uso, né? O uso dos nossos produtos, transporte e assim vai. E aí, quando a gente fala escopo 3 para o setor químico, e aí é o nosso caso também, as matérias-primas têm uma grande contribuição. Então, a gente sim está olhando para matérias-primas que tragam uma menor pegada de carbono. Lembrando que a Indorama, no ano passado... ela assinou um termo para fazer parte de uma iniciativa que chama Science Based Target. Então, a gente tem 2 anos para aprovar novas metas de redução de gás de efeito estufa alinhados à ciência, né? Então, que as nossas metas sejam cada vez mais alinhadas aí ao Acordo de Paris. Então, em breve, a gente deve ter metas mais agressivas ainda falando de redução de gás de efeito estufa. Então, por isso que depois nas nossas verticais a gente vai falar bastante sobre isso. E, por fim, a gente tem um pilar aqui, que é trazendo inovação e sustentabilidade. A Renata falou bastante sobre isso, né, de quando esses temas não andam, né, de forma separada. Então, a gente tem aqui duas metas para que o nosso portfólio se torne cada vez mais sustentável. Hoje a gente sabe que tudo é verde, tudo é sustentável, e a gente tem que evitar... o greenwashing, né? Então a gente tem que estar muito bem embasado, ter muito claro o que é um produto sustentável. E aí na nossa companhia a gente usa duas ferramentas que nos apoiam nessa definição de um produto sustentável. Uma delas é uma ferramenta qualitativa, então é um questionário que a gente responde internamente com a participação de várias áreas. Esse questionário, né, e essa metodologia é baseada num framework de uma instituição que chama World Business Council for a Sustainable Development. E esse questionário, ele vai abordar diferentes critérios. Então, ele passa, né, ele tem um olhar para ecotoxicidade, toxicidade, eficiência no uso de recurso, né? Então, o quanto que eu estou produzindo esse produto e reduzindo impacto, o quanto que esse produto tem conteúdo renovável, o quanto que esse produto vai ajudar a Agenda 2030, né? Então, os objetivos de desenvolvimento sustentável e assim vai. Então, essa é uma forma da gente conhecer o nosso portfólio, fazer a gestão do nosso portfólio de uma forma mais qualitativa, mas que nos permite classificar esse produto como mais ou menos sustentável, e para os menos sustentáveis a gente tem que ter plano de ação, enfim,
e assim vai. E para complementar esse olhar, a gente usa muito a ferramenta de avaliação do ciclo de vida, que aí é uma ferramenta que mensura todos os impactos atrelados à produção daquele produto e nos ajuda a tomar a decisão mais assertiva. Tá? Então, estou trazendo um pouquinho mais de detalhe, porque assim vocês conseguem entender um pouquinho melhor das nossas expectativas quando eu for falar ali das verticais. E aí, as duas metas que a gente tem para produto é o quê? É que pelo menos 15% do nosso faturamento, né, venha de produtos mais sustentáveis até 2025, e que pelo menos 50% dos nossos novos lançamentos já nasçam como produtos mais sustentáveis. Então, a gente vem aí, é uma jornada, né? A gente conta muito com o apoio aí de vocês que estão nos assistindo, que vão trazer ideias, enfim, projetos, e assim vai, e através dessa parceria com a Emerge, porque a gente tem aí um longo caminho pela frente, um grande desafio, e vai ser bem interessante aí conhecer novas tecnologias, projetos, e assim vai. Então, falei bem rapidamente aqui da nossa estratégia. Mais importante do que ter uma estratégia one page bonito aqui com várias metas e assim vai. Ah, e eu só esqueci de falar duas informações importantes. O nosso baseline é 2020 para a nossa estratégia de sustentabilidade, e o nosso horizonte para atender essas metas, ele está ali em 2025 e 2030. Então, algumas metas ela tem um step mediano ali para ser atendido em 2025, mas a grande maioria está com o horizonte 2030 alinhado aí com a Agenda 2030 da ONU. Tá bom? E aí, voltando aqui no que eu estava dizendo, então, mais importante do que ter uma estratégia definida é colocar ela em prática. Então, olhando para o nosso próximo slide rapidamente, a gente vai ver, né, que é muito importante ter uma governança muito bem definida e toda a alta liderança envolvida. Então, a gente tem um comitê estratégico composto pelo nosso presidente, os nossos CEOs regionais e os vice-presidentes sênior. E esse comitê se reúne a cada 3 meses. Amanhã é uma reunião que a gente vai ter, inclusive, e nessas reuniões, cada sponsor de tema, então imaginem, o VP Senior de Procurement, ele cuida da meta de Responsible Sourcing, o CTO Global, ele é responsável por todas as metas ambientais, e assim vai. Então, cada sponsor, durante essas reuniões de comitê, eles que têm que prestar contas ali para o presidente, para os CEOs, e trazer quais são os grandes desafios. Enfim, a gente conta muito com o ownership da alta liderança. E, por fim, a gente tem um comitê tático operacional, e aí esse sponsor de cada temática, ele define um grupo mesmo de experts, de trabalho mesmo, e esse grupo tático operacional é quem define os planos de trabalho, ou roadmaps, e implementa esses planos de trabalho. Então, existe uma governança por detrás, sempre contando com o apoio da área de sustentabilidade como consultor interno, e sempre contando com o engajamento dos colaboradores, porque sem cada um na sua área, a gente não consegue atender essa meta lá na frente. E aí, como eu disse, para cada meta tem plano de trabalho, então tem plano de ação, que a gente chama de roadmap, para o médio, curto e longo prazo. E a gente também tem todo ano um plano de comunicação e engajamento para fazer com que todo mundo aprenda mais, saiba mais sobre o tema, que a gente possa trocar. Então, a gente oferece workshops, lives e assim vai. E esse é o primeiro ano de IoD como um todo, né, que é o nosso segmento, onde a nossa alta liderança tem metas individuais atreladas ao tema da sustentabilidade. E aí, no processo de levantar as nossas verticais, foi muito importante conversar com essa liderança. Então, nós fizemos as nossas entrevistas para levantar aí o que estava nesse roadmap, o que tem nesse plano de ação, que a gente está com dificuldade, que a gente tem desafio e que a gente quer ajuda, né? E que a gente quer trazer aqui como desafio para a parceria com a Emerge, né? Então, passando para o próximo slide, a gente vai ver as nossas verticais. Então, como eu disse, a gente fez aí as entrevistas com a liderança, né, da nossa companhia, do nosso segmento, e a gente chegou aqui no mapeamento, né, de 3 principais verticais que eu já vou falar um pouquinho mais em detalhe à frente. Então, primeiro, o que a gente está buscando, né? Novas matérias-primas, né, que se baseiem na natureza, né, ou que tenham inspiração na biodiversidade e que nos tragam uma menor pegada de carbono. Depois, na segunda vertical, tecnologias, né, que nos ajudem a ter processos mais ecoeficientes. Então, vocês viram lá naquele pilar da nossa estratégia que a gente está olhando para água, para resíduos, para carbono, para energia. E depois, o que a gente quer também é, será que também não tem possibilidade de a gente contar, né, com matérias-primas que seriam coprodutos ou, sei lá, um resíduo ou uma emissão? Né? Então, a gente tem essa terceira vertical aqui também. Então, falando mais em detalhe, quebrando um pouquinho mais aqui para vocês, quando a gente fala, então, de buscar essa solução baseada na natureza, né? Então, matérias-primas,
né, que venham da biodiversidade, que nos tragam uma menor pegada de carbono, a gente está olhando o quê? Então, por exemplo, né, aqui falando das linhas tecnológicas, uma matéria-prima que me traga uma solução para que eu produza um óxido de etileno com menor pegada de carbono, né? Ou uma matéria-prima que me ajude a trazer aqui um produto, né? Ofertar um produto para o mercado de home personal care com menor pegada, o mesmo para crop solution, né? Para agricultura, o mesmo para saúde e nutrição. Então, a Renata falou lá no início, a gente está em todos os mercados, basicamente, né? Então, para a gente é muito importante aí olhar para todos esses mercados que a gente atua, com diferentes regulações, né, com diferentes demandas, e assim vai. E também aqui, só passando por todas as linhas tecnológicas, claro que a gente também está olhando matérias-primas, né, que nos ajudam também a trazer soluções para a produção de conservantes e também para a questão de álcools e ácidos graxos. E aí, gente, aqui vale sempre pensar nos trade-offs que existem, né? A gente está focando aqui numa menor pegada de carbono, né, e soluções baseadas na natureza, mas claro que a gente quer uma solução que não traga problemas por outro lado, né? Então, a gente tem a questão de responsible source, então, que venham soluções que nos ajudem também a garantir a rastreabilidade, a garantir o não desmatamento, né? Não problemas sociais na cadeia de valor, o uso adequado do solo e assim vai. Depois, passando aqui para a nossa segunda vertical, falando bem dos nossos processos industriais, eu já dei um spoiler, né? Eu já falei para vocês que a questão de vapor, energia térmica, é um ponto muito importante para a gente. Então, hoje, a gente está buscando aí possíveis combustíveis para alimentar as nossas caldeiras com menor pegada de carbono, por exemplo, ou tecnologias que substituam uma caldeira, né? A gente tem caldeira de baixa e alta pressão e assim vai. Além disso, a gente também está olhando para a questão de água e resíduo, né? Então, por exemplo, tem tecnologias que podem nos ajudar a reduzir a nossa geração de efluente ou mesmo a reaproveitar esse efluente, né, no nosso processo e consumir menos água. Então, a gente também está olhando aqui para essa questão de eficiência hídrica que a gente tem priorizado e a gente trouxe aqui para essa segunda vertical. E, por fim, também vou tentar terminar aqui com uns minutinhos antes para a gente debater e responder perguntas. A gente tem aquele olhar também para a matéria-prima, mas muito focando em será que eu preciso buscar matéria-prima virgem? Né? Será que eu não consigo aqui dentro do meu processo ou achar tecnologias que nos ajudem a reaproveitar algo que seria um resíduo, uma emissão? Então, por que não, né? Olhar como que a gente poderia usar o CO2 que eu estou emitindo numa caldeira ou estou emitindo numa reação ali química como um insumo, né? Ou mesmo, será que eu tenho aí alguma outra possibilidade de biotecnologia que é renovável, que eu posso usar como matéria-prima, né? Ou mesmo valorizar um resíduo, né? Então, às vezes, eu tenho um resíduo que eu estou gerando, né? Por que não também usar ele como uma matéria-prima e aí reduzir esse impacto, enfim, ter os seus créditos quando a gente faz esses cálculos de ciclo de vida e assim vai. Então, como eu disse, né, todo produto a gente, né, normalmente roda um estudo de avaliação de ciclo de vida para ver se a pegada é menor. A gente vai olhar para essa questão dos trade-offs aí de responsible sourcing. Mas, enfim, de forma resumida, rapidamente aqui, essa é a nossa estratégia de sustentabilidade que guiou muito, direcionou muito para a decisão, para a definição das nossas verticais com o apoio da nossa liderança, considerando os nossos planos de trabalho, roadmaps. Então, agora aqui vale a gente parar de falar e ouvir mais vocês, responder perguntas, e assim vai aí. Vou começar a colocar a mão na massa, né, Lucas e Rê? Agora que é a parte boa aí. Não, maravilha. Gente, obrigado. Enquanto, enfim, pessoal, de novo reforçando aqui a mensagem, qualquer dúvida que vocês tenham, por favor, podem ir deixando. Eventualmente, se surgir depois, também pode nos enviar que a gente responde. Enquanto a gente vai aquecendo aqui, vou fazer uma primeira rápida só para introduzir, em seguida a Jéssica já colocou uma aqui também, mas Juliana, acho que até dentro do que você colocou, né, das expectativas, assim, uma pergunta que sempre surge, né, e aparece para a gente, né, nesse momento, é um pouco sobre eu preciso ter o produto pronto já preciso ter testado em milhões, né, assim, tá pronto já, ou não, né, em que ponto que tá exatamente, porque a gente sabe que esses problemas são problemas complexos e eventualmente as soluções estão em caminho. Então, qual é essa expectativa de momento da tecnologia de vocês, o que vocês esperam? Bom, vou puxar aqui a resposta, mas vou contar com a Renata aqui para me complementar, Rê, fique super à vontade, tá? Então, não precisa ter uma solução pronta, né? O que a gente falou muito ali no início, a gente gosta muito de trabalhar em colaboração.
Claro que a gente quer ali viabilizar, né? A gente tem poucos anos para implementar nossa estratégia, então sim, pode ser no momento de uma ideia, né? Enfim, está em testes e assim vai, mas a gente tem aí uma ansiedade de conseguir implementar no médio prazo, vai, pelo menos. Então, vou deixar que a Remy complementar, mas essa é a nossa expectativa. Acho que é isso, Ju. Acho que a gente busca soluções que a gente possa, de fato, né, considerar para um desses desafios e que seja no curto e no médio prazo. Acho que nada... Se vier alguma coisa muito relevante, muito interessante, que a gente tem que ter um trabalho de mais longo prazo, acho que a gente vai fazer essa avaliação também, né? Mas acho que a gente tem desafios aí muito claros que a gente precisa superar, né? Então, o que... Com certeza, acho que essas iniciativas que vierem com soluções mais de curto e médio prazo, elas devem ser priorizadas, né? Até, eu acho que reforço só esse ponto, assim, que você comentou, Renata, super importante, assim, se quem for propor uma tecnologia, né, tiver na dúvida, assim, coloca, acho que, assim, é muito melhor do que não colocar, porque acho que não chega. Acho que a expectativa é exatamente o contrário, né, vamos ver, e é outro ponto, acho que até sobre isso que você também puxou, Juliana, assim, sobre essa expectativa, e a Renata reforçou de médio prazo, isso também, às vezes, assim, é mais difícil responder de quem está do lado da tecnologia do que quem está do lado da indústria. Então, traz também que, às vezes, tem uma forma de colocar isso que acelera o processo. Então, é um trabalho a quatro mãos. Então, definitivamente, não deixa de trazer, porque eu acho que, na pior das hipóteses, vai ter um bom feedback numa direção do mercado para você conseguir evoluir, né? Mas, legal. Tem uma pergunta da Jéssica Barbosa aqui. Ela comenta assim, como o Indorama está presente em vários países, a solução que vocês estão buscando está mais voltada para atividades dentro do Brasil ou também fora? Só um ponto que eu esqueci de comentar, não sei se ficou claro, a nossa estratégia de sustentabilidade é global. Então, assim, a gente tem esse compromisso de atender essas metas a nível global, então, em todos os países que a gente atua. Pode acontecer de, às vezes, ter uma solução que é mais factível aqui na região, né? Então, porque está disponível a matéria-prima, né? O recurso, assim vai. Mas tudo que a gente puder espelhar e replicar em outras regiões, melhor ainda, né? Por que não? Fica à vontade super aí. Super alinhado. Acho que o único complemento que eu faria não é só a estratégia de sustentabilidade, acho que a estratégia de sustentabilidade, inovação, negócio, empresa, ela é global. É isso aí. E até nesse aspecto, eu acho muito interessante, assim, até o motivo pelo qual a gente achou que fazia sentido trabalhar nessa direção com o Bio, né? Que ele é um projeto que já tem recorrência. E, sem dúvida nenhuma, faz todo sentido o Indorama, porque o Brasil tem ativos fundamentais que escalam globalmente para esse tipo de solução, né? Então, acho que esse é o grande ponto aqui de trabalho, e, sem dúvida nenhuma, isso faz muito sentido. A Juliana trouxe aqui uma outra dúvida. A Indorama atua com coachings, insumos provenientes da biodiversidade para coaches também podem ser submetidos? Sim, por mais que a gente tá priorizando, né? A gente sinalizou ali alguns mercados, mas claro que não tem nenhuma restrição aqui. Se tiver alguma solução interessante para outros mercados, por que não, né, Rê? Sem dúvida. A gente está olhando para a IoT como um todo, né? Indorama, divisão IoT como um todo. Fica até, eu faço parênteses também aqui, que normalmente a gente coloca o outros, né? O outros está sempre aberto, né? A gente sabe que é impossível prever tudo que vem da estrutura de inovação, enfim, das cabeças pensantes aí que estão vendo soluções, então também acho que eventualmente super bem-vindo. De novo, na dúvida, é melhor ter um bom feedback do que ficar na previsão, né? O Vitor Freitas traz aqui também sobre commodities químicos. A Indorama tem interesse somente naqueles que utilizam matéria-prima interna ou tem interesse na produção de commodities químicos para outros setores? É uma boa pergunta. Não, eu acho assim, a gente está olhando hoje muito acho, como um foco de IoT, né? Então, a IoT tem toda a parte lá de upstream como downstream. Eu acho que nesse perímetro, né, do nosso negócio, acho que qualquer solução faz sentido. Obviamente, se a gente vê que existem soluções para outras divisões de negócios da Indorama, a gente pode fazer a ponte. Mas acho que não é o foco da iniciativa que a gente tem com a Emerge. Né? A iniciativa da Emerge ela está, de fato, para a gente viabilizar e tangibilizar soluções aí que atendam nossos desafios como a IoT. Né? Então, eu mostrei lá no começo que a gente tem a IoT, é uma das três divisões de negócio da Indorama, né? Mas havendo soluções para outros negócios, acho que a Emerge, a gente pode fazer a ponte depois da Emerge para outras divisões de negócio da Indorama também.
Sem dúvida. Eu vou até complementar a pergunta do Vitor aqui, só para deixar claro também um ponto que acho que vocês podem trazer mais à tona. Você comentou, Juliano, durante sua fala, a questão de reaproveitamento também das próprias matérias-primas internas, né? Eu acho que pode estar linkado um pouco essa pergunta também do Vitor, mas também essa busca por outras matérias-primas para produzir produtos, né? Acho que tem até um ponto ali que é como isso, como a gente utiliza esse insumo para construir produtos mais verdes, mais sustentáveis, né? Isso faz muito sentido, né? Sim, e lembrando que eu mencionei a avaliação do ciclo de vida, né? Quando a gente fala em pegada de carbono, a gente está olhando toda a cadeia mesmo, desde a extração da matéria-prima, beneficiamento, produção do produto e assim vai. Então, né, uma coisa acaba puxando a outra para chegar no que a gente precisa, que é menor emissão. Então, sim, para a gente é super interessante isso. Obrigado por reforçar, Lucas. Acho que é óbvio, sim, porque a gente vai colocando muita informação, às vezes fica alguma coisa que fica um pouco mais segmentada, né? Mas, de novo, qualquer dúvida, pessoal, a gente está super à disposição. Eu vou adicionar uma pergunta que a gente tinha aqui também. Vocês comentaram até, você comentou até o exemplo ali da, acho que foi Renata durante sua apresentação, da pessoa que ganhou até o prêmio de reconhecimento, né, exatamente desse modelo. Acho que é sempre legal trazer, se for, dentro desse contexto, às vezes até esse próprio projeto, algum exemplo, que, até onde pudesse ser trazido, né, de um projeto que vocês exatamente realizaram nesse contexto, pegando assim, uma tecnologia com base em ciência de fora dos muros, né, da Indorama, por assim dizer, como um todo, especialmente da divisão aqui, e construíram uma iniciativa juntos, ou estão construindo, né? Então, acho que é legal ilustrar, porque além da apresentação que vocês fizeram, né, em combinado, traz uma perspectiva que é mais do que fumaça, né, é fogo que vocês estão fazendo e tem a perspectiva de fazer aqui também, né? Então, não é só chamar aqui isso, morrer na praia, né? Eu acho que tendo bons projetos, a ideia é continuar. Eu acho que ilustrar isso com algum exemplo pode ser algo muito, muito interessante aqui também, né? Acho que eu posso trazer. Acho que a gente tem tanto iniciativa em andamento quanto talvez uma iniciativa já lançada esse ano. Então, a gente tem bastante orgulho de falar que nós já estamos no mercado de biosurfactantes, né? Biosurfactantes, quando eu falo aqui, não é bio no sentido de matéria-prima verde, é bio no sentido de fato, você trazer biotecnologia, né, e uso de micro-organismos para produção de químicos. A gente fez o lançamento da nossa linha de produtos no começo do ano, e a gente tem, nessa plataforma, né, uma plataforma interna, um foco muito grande em desenvolvimento interno, mas também uma vertente ali muito sólida de colaborações, né? Então, acho que aqui tangibiliza um pouco um exemplo de como a gente vem, né, desenvolvendo interno com a nossa expertise, mas também usando colaboração externa, tá? Seja acesso de infraestrutura, acesso de conhecimento complementar, e podendo já colocar aí no mercado uma linha de produto, né? E acho que esse exemplifica bem. Talvez tenha outras iniciativas aí que a gente tem rodando, até públicas, em fomentando cadeia, né, de matéria-prima nossa já existente, que a gente também faz em colaboração aí com parceiros, né? Isso é uma iniciativa pública, e se vocês procurarem, vocês vão achar, chama Toca, né? A gente está com a Toca aí fazendo o desenvolvimento de SAF, né, que é Sistema Agroflorestal, para cultivo de uma matéria-prima, de uma matéria-prima que hoje é relevante para a gente, né? Na verdade, o cultivo da mamona, que depois vai desencadear aí no que a gente consome. Então, assim, acho que esses dois, Lucas, acho que exemplifica bem. Não sei se a Ju quer complementar um dos dois, Ju. Não, eu só ia compartilhar, na verdade, ia não, eu vou compartilhar aqui com vocês no chat o link para a nossa página aqui de sustentabilidade, porque esse ano a gente publicou o nosso primeiro Innovability Report. Então, nesse relatório é legal porque conta um pouquinho dos segmentos que a gente atua, traz alguns cases legais ali de inovação e sustentabilidade, ele fala um pouco do projeto da Toca que a Rê mencionou, acho que ali vai ter bastante conteúdo legal para quem tiver interesse e quiser explorar. E na próxima versão, acho que a gente vai ter o da iniciativa PyMerge nele também, né, Ju? Com certeza. Sim, com certeza. Essa acho expectativa que eu não é só de vocês, viu? Essa expectativa também é nossa, sem dúvida nenhuma. Desculpa, Juliana, você comentou. Não, acho que eu não consigo. Eu vou pedir aqui para o Daniel, para o Eric, para o pessoal colocar esse link aqui no chat, que eu não consigo.
Se você deixar no nosso privado aqui também, a gente consegue encaminhar. Maravilha. Lá, tá? Não tem problema, não. Tá bom. Mas beleza. Tranquilo. É, tem uma última pergunta aqui. Eu só lendo, Renato, eu vou te fazer uma pergunta, só para você direcionar um pouco melhor. Porque o Renato, ele pergunta aqui, fala que é muito interessante a fala da Juliana e da Renata, parabeniza pelo esclarecimento. E ele comenta que a pergunta se a Indorama tem alguma afinidade com a agroindústria ou atua com setores relacionados. Aí, Renato, minha pergunta vai para você, só para você esclarecer aqui no chat para a gente. Se a pergunta é como cliente ou como fornecedor também, assim, nesse sentido dessa cadeia de construir. Então, mas se vocês quiserem, Juliana e Renato, enquanto o Renato trabalha um pouco melhor, se quiserem falar tanto das duas pontas, né, assim, de produtos, de olhar essa cadeia como cliente, como que chega, e se vocês têm essa relação também, eventualmente, de investigar nessa cadeia algo que pode ser construído, utilizado dentro da estrutura de produção de vocês hoje. Acho que quando a gente fala de crop, hoje nossa atuação é em crop, né? Então a gente está ali como grande parceiro das principais empresas que de fato atuam ali no campo, né? Então a gente atua ali mais num B2B hoje no mercado de crop. Então a gente está falando ali, quando a gente fala de empresas como Bayer, Syngenta, da AgroScience, etc., que são empresas, Adamar, OPL, que são empresas que a gente trabalha e que atuam com o agricultor, né? Esse é o modelo de negócio que a gente vem trabalhando dentro da Indorama. Se a gente vai ter alguma mudança de modelo para o futuro, a saber, né? Mas, atualmente, a gente é um elo da cadeia do mercado de agro. E o Rê, só complementando... acho que só um ponto importante. Então, e isso que a Renata falou nos possibilita também ajudar os nossos clientes que estão lá na ponta a atenderem as suas metas e compromissos de sustentabilidade. Então, imagina que a gente é pressionado por todos os lados, né? Então, quando uma Bayer, por exemplo, a Rê mencionou, né, vai produzir um novo produto, ou enfim, precisa do nosso químico intermediário, ela vai querer saber se o meu químico intermediário tem uma menor pegada e assim vai. Então, por isso que é super importante aqui, só reforça que, além de atender a nossa estratégia, a gente também precisa apoiar todo esse ecossistema a atender os seus próprios compromissos. Perfeito. Então, bom que minha pergunta atendeu a expectativa do Renato, que era para as duas pontas mesmo. Então, eu consegui aqui captar a mensagem dele. Mas, pessoal, acho que só para a gente ir encerrando aqui, acho que a gente já esclareceu vários pontos. Aí, Maria, eu queria só te pedir para você puxar o slide para mim, só para dar atenção aqui aos pontos, os próximos passos, né? Antes de agradecer aqui, dar um espaço final. Mas, pessoal que está nos ouvindo aqui, então a gente não só teve esse evento aqui de discussão com a Indorama agora, a gente realizou um já com o Grupo Boticário, falando um pouco mais. Acho que várias das frentes aqui, propositalmente, né, elas se relacionam, então ela pode ter aí casamento entre as partes. Então, eventualmente, se você entender que a sua tecnologia também faz sentido, essa discussão aqui com o Grupo Boticário ficou aqui também no nosso YouTube, então é só você acessar. E eu convido também para dia 14, então daqui a pouco também um bate-papo com o Ouro Fino, também nessa direção de esclarecer um pouquinho as dinâmicas, para a gente poder conversar de 4 a 5 horas no dia 14, então, fica o convite para quem está vendo ao vivo aqui, e da mesma forma, se não puder assistir ao vivo, a gente vai permanecer gravado aqui para qualquer dúvida. Reforço também aqui do nosso lado, se sobrou qualquer dúvida, qualquer pessoa que estiver assistindo aqui depois gravado, por favor, pode encaminhar para a gente na Emerge, a gente encaminha aqui também para o time da Indorama, discute e faz questão de responder com o maior cuidado possível, sobre qualquer canal, né? E-mail, WhatsApp, sinal de fumaça, a gente está aqui da forma como precisar. Reforço, então, que especificamente, como eu comentei lá no início, o primeiro cadastro de informações das tecnologias, então essa primeira camada de informação vai até o dia 27 de agosto, então a gente está aí há um pouco mais de 15 dias, 17 dias do prazo final. Lembro que essas informações... A gente toma muito cuidado para as informações que a gente pede nesse momento não invadir nada delicado da propriedade intelectual, da tecnologia. Então, fique super à vontade. Qualquer dúvida sobre a informação que vai ser colocada também, pode eventualmente reservá-la ou perguntar para a gente da Emerge. A gente vai ter o maior prazer em responder se é algo que, de fato, como pode ser colocado ou uma sugestão de como colocar essa informação para que ela, obviamente, traga a perspectiva que a gente precisa aqui para dar os próximos passos, ao mesmo tempo que resguarda a propriedade intelectual do lado daí, mesmo que não tenha uma patente, por exemplo. Então, a gente tem feito isso há algum tempo, a gente vai conseguir orientar, fazendo essa, que é o nosso papel aqui, né? Fazendo a ponte entre os dois lados. Então, enfim, aqui está o QR Code para cadastro. Qualquer dúvida no processo também,
a gente fica super à disposição. É, deixo aqui também só o e-mail, de novo, para quem precisar mandar qualquer coisa, seja dúvida do processo, seja qualquer a confirmação que precise, a gente está super à disposição. É, mas, bem, aí, Maria, pode tirar, por gentileza, o slide, só deixar aqui as últimas palavras, Juliana e Renata, para vocês aqui, para a gente encerrar esse bate-papo. Só vou agradecer novamente a presença de todos e reforçar, né, Lucas, quem está assistindo, quem assistiu, enfim, e tiver dúvidas, a gente segue à disposição e a gente está animado aí com altas expectativas, porque vocês viram que a gente tem muitos compromissos, muitos desafios e a gente conta muito com o apoio da colaboração para conseguir atender e endereçar tudo que a gente precisa. Então, deixa aqui só meu muito obrigado. Acho que é bem na linha da Juliana, acho que de novo é um prazer estar aqui, é um prazer iniciar, né, essa iniciativa com a Emerge. Ela está completamente ligada e conectada, como vocês viram, né, nas nossas falas aí ao longo dessa uma hora, com as nossas estratégias, com os nossos desafios e com o que a gente pretende entregar, né, para os mercados que a gente atua. Então, a nossa expectativa aqui é super alta. E como eu disse no evento lá de lançamento, e acho que eu disse aqui, e eu reforço agora no fechamento, é uma das maneiras, né, que nós encontramos aí para entregar o nosso propósito, né, que é reimaginar a química juntos para criar um mundo melhor. Então, a expectativa é alta aqui, que a gente encontre soluções que nos ajudem nesse caminho aí, nessa trajetória, nessa jornada. Perfeito. Obrigada. E, pessoal, só então para a gente finalizar, agradecer também, de novo, reforço qualquer dúvida que tenha adicional, nossa expectativa é alta também como Emerge, a gente está aqui para apoiar você no processo, então, enfim, enxergue-nos dessa forma, acho que falo em nome de toda a equipe, né, aqui, que a gente vai estar super à disposição e a gente vai avançando também, se tiver dúvida sobre os próximos passos, que não tenha ficado claro no site, vai ser um prazer esclarecer também. No mais, então, muito obrigado e a gente espera vocês no evento do dia 14 também para a gente conversar um pouquinho aqui. Tchau, tchau. Tchau, tchau, até.